Fernandes. Boa bola pro Pedro Rocha. Chegou! Pedro Rocha driblou. Olha o quarto gol, Pedro Rocha! Gol! É! Michel com Pedro Rocha. Luan. De novo com Pedro Rocha. Cortez livre. Pedro Rocha levou vantagem. Bateu de canhota! Recebe do Luan. Querendo o segundo gol, Juliano. Que boa bola, Pedro Rocha. Molinou na área, bateu! Gol! Do Grêmio! Luan, Pedro Rocha recebeu, encarou, driblou na cara do gol! Arthur, lançamento aqui na segunda trave, Pedro Rocha! Bola trabalhada na entrada da grande área, bom toque de primeira, Fernandes na linha de fundo, cruzamento, olha o gol! Pedro Rocha com a marcação do Ángel Faria, Pedro Rocha passou pelo Faria na linha de fundo, cruzamento, gol! Grêmio está na frente, olha o elástico aí! Ángel Faria ficou para trás, Pedro Rocha deixou... Boa bola, Pedro Rocha, entrou na grande área, pedalou, passou Pedro, olha o cruzamento. Agora com Douglas, Pedro Rocha, Douglas, todo mundo, Reinaldo, recuou mal, Pedro Rocha, driblou, o goleiro vai fazer, tocou, ela vai entrar, é gol! Enfiada de bola, na cara do gol, que lance, Pedro Rocha, toca a música, é gol do Grêmio! Aí vem de novo o Grêmio, Pedro Rocha, grande lance na grande área, pintou, pintou, golaço! Gol do Grêmio! É dele! É de Pedro Rocha aos 16! Livra do primeiro, passa do segundo, Pedro Rocha já invadiu a área, tocou no Trapalhos, devolução para Pedro Rocha, erro do Michel, mas o Grêmio recupera com Ramiro, acelerando para Pedro Rocha, vem Luan, em Lille Bolanhos, na cara do gol Bolanhos, condição legal!
chega bem o Maicon na entrada, área, faz o passe, bolão, Pedro Rocha! Pedro Rocha! Bola na frente, tem posição legal, a chance do Grêmio, Pedro Rocha! Gol! Essa chegada do Grêmio com a Ramiro, acelerando com o Pedro Rocha, deixando o Wanderson para trás, Miro com a Ramiro, em posição, na cara do gol, pé direito, pro gol! Pedro Rocha! Errou o passe, insistiu, ganhou, recupera pro Grêmio. Lucas Barros pro gol! Chute, preferiu o passe do Pedro Rocha, já na grande área, cruzamento, toque de primeira pro gol! Gol! Boa jogada, Ramiro lançou, tem condição legal, Popô na cara do gol para fazer o quarto gol e o rebote, Pedro Rocha! Chegou pro Luan, na área, rolou para trás, gol! O lance pro Pedro Rocha, chance no gol, adiantou, conseguiu ainda a vantagem, chute pro gol! Gol! Do Grêmio! Pedro Rocha! Pedro Rocha escapou de Nelly, cruzou na grande área ali, com golaço!